Oi, hoje eu vim falar com você sobre autoestima. Eu não sou, eu acho, a melhor pessoa para falar disso, mas esse assunto tem rodeando muito a minha cabeça e eu preciso muito desabafar aqui. Pode ser que esse vídeo te toque, pode ser que esse vídeo te desperte alguma coisa. Então, tomara, por isso estou aqui. Se você não me segue, se você é novo, prazer. Meu nome é Johanna e eu tenho 20 anos. E hoje eu vou contar um pouco pra você como eu me sinto em relação à autoestima, beleza interior e exterior. A época que eu tive a melhor autoestima foi quando eu tava no ensino médio. Acho que no segundo ou no terceiro ensino médio. Eu estava muito bem comigo mesma e com o meu corpo, com o meu rosto. Mas na escola a gente sabe, tanto no ginásio quanto no ensino médio, tem os apelidos, né? A gente leva vários apelidos e as pessoas reparam realmente nas nossas características físicas e intelectuais, e isso gera motivo de piada. E isso gerou motivo de piada comigo. Eu sei que não foi uma das piores, mas foram constantes, frequentes e dolorosas. E um dos meus apelidos principais, assim, os primeiros, na verdade, o primeiro apelido foi Biquinho, por conta da minha boca, que era pequenininha, mas ela tem essa voltinha aqui. E pimentão, porque eu sou bem branquinha, então qualquer solzinho que eu tomava, eu ficava bem vermelha. E as pessoas ficavam me chamando de pimentão toda hora, e era uma coisa que me incomodava muito. Quando eu comecei a não ligar, é bem clássica, né? Você não ligar e as pessoas pararem. E aí me deram outros apelidos. Mas esses apelidos, na verdade, não foram apelidos, foram defeitos. Começaram a reparar na minha testa, que minha testa é grande, ou que meu nariz é feio. E pra boca me deram um novo apelido, Piu Piu. Sim, gente, eu levava às vezes na gargalhada, levava numa boa, mas me doía bastante. Algumas vezes eu parei, pensei, vou parar, vou falar pra pararem de me chamar assim, mas não resolveu muito, ainda continuava. Eu tentei seguir firme, muito firme. Até que eu entrei em transição capilar e parece que eu entrei na transição, na verdade parece não, eu entrei na transição capilar achando que a minha autoestima ia mudar e que realmente era o meu cabelo que precisava ser natural para poder sentir bem comigo mesma. E na verdade não era isso, a minha autoestima piorou. As pessoas pegaram muito mais pesado em falar da minha aparência. Quando eu ainda estava na escola, sem ter entrado na transição capilar, eu ouvi que o meu corpo parecia de velha. E você ouvir esse tipo de comentário, por melhor que você esteja no dia, vai te afetar um pouco, você vai ficar com aquilo na cabeça. Mas incrível, naquele dia eu não tava muito bem. Final de ano, eu já tava sentindo falta dos meus colegas de ensino médio. E eles fizeram esse comentário, algumas pessoas, na minha frente. Então doeu um pouco, mas enfim. Eu comecei a usar roupa um pouquinho mais larguinha, sem me marcar tanto, calças um pouquinho mais largas, não tão justas. Mas estava tudo bem e eu comecei a me sentir um pouco triste. Mas ficou tudo bem. O pior ainda estava por vir. Como eu falei pra vocês, eu entrei em transição capilar e foi onde as pessoas pegaram muito pesado comigo. Falaram, sua vaca, o que você fez com o seu cabelo? Meu Deus, estava lindo, agora tá horrível. E sério, foi muito pesado. E falaram que eu nunca ia ficar bonita e que eu tinha acabado com o meu cabelo. Quando que eu ia alisar novamente? E, enfim. Foram alguns apelidos que me colocaram. Mas tava tudo bem, eu tava determinada. E fiquei 2 anos com o cabelo cacheado. Mas no começo da transição capilar, eu literalmente não me arrumava pra ir trabalhar. Não passava maquiagem, nem pra ir pra igreja. Eu não me via bem, as minhas roupas eram sempre as mesmas e tristes. O meu olhar também estava bem triste, eu não tenho quase foto. Porque eu realmente me sentia muito mal, sabe? Muito feia e muito sem vontade de viver, sabe? Sabe quando você não tem vontade de encarar as coisas e a sua vida dá um pause? Parece que eu tava vivendo só no automático. Eu nunca abri o meu coração assim, mas foi literalmente isso que aconteceu. Eu realmente queria me sentir bem, mas com todos aqueles comentários que eu já tava ouvindo, não tem como. Por mais forte que você tente ser, não tem como. Mas o que eu quero falar pra você hoje é que minha autoestima melhorou. Melhorou, que me ajudou 100%. E eu realmente consigo olhar no espelho e me sentir bem comigo mesma, como eu disse. Não só por fora, foi porque eu tive um encontro com Jesus, literalmente. Eu estava no meu chuveiro, tomando banho,
E eu tava me sentindo muito feia, tanto por dentro quanto por fora. E Jesus falou comigo, Deus falou comigo que eu sou uma pessoa linda, incrível, e que só existe uma de mim, e que eu sou especial do jeito que eu sou. E mesmo que uma pessoa carnal, uma pessoa da terra me ame, que seja minha mãe apenas, essa pessoa me ama muito, eu sou especial para ela, e eu sou do jeitinho que ela pediu para Deus. E o Senhor me ama com tudo, com todos os meus defeitos e com todas as minhas qualidades. Sabe quando você tá se sentindo sozinha, que você não se sente útil para nada, que as pessoas se afastam de você, ou quando se aproximam para querer alguma coisa e você se sente literalmente descartável? Eu tava me sentindo assim. E assim, aquela paz depois daquele dia e aquela certeza de saber que realmente tem um Deus que cuida de mim em cada detalhe. Foi incrível, não tem palavras e não tem nada que eu descreva para você que vai descrever aquele momento, não tem como. É uma coisa única, sabe? Eu realmente entreguei meu coração para Jesus. E eu falei: Senhor, eu me sinto inútil, eu me sinto falha, eu me sinto usada, descartável para as pessoas. E o Senhor me mostrou que eu não sou aquilo, que aos olhos dele eu sou mais que especial, eu sou única, eu sou filha amada. E que esse amor nunca vai acabar. Sabe um amor infinito? Ele nunca vai acabar. O amor de Jesus por nós nunca acaba. Algumas coisas da terra acabam, alguns amores acabam, felicidades acabam, momentos, dinheiro acaba. O que não acaba é a nossa conexão, o nosso pensamento ligado a Deus. E é tudo que ele fez e faz por nós todos os dias das nossas vidas. E o que ele fez por mim naquele momento, de ter confortado meu coração e eu ter sentido a presença dele, me fez sentir assim. As pessoas literalmente me deixaram com autoestima, com tudo que eu tinha de autoconfiança, abaixo de zero. Mas Jesus veio, Jesus pegou a minha mão e me levantou. E eu tenho muito orgulho de dizer isso, porque ele é o salvador da minha vida e ele me salvou em um dos momentos mais difíceis, em que eu estava realmente me crucificando e dizendo que eu não era nada. Mas para Deus, para o Criador dos céus e da terra, eu, você, nós somos tudo, mais que especiais, nós somos maravilhosas, joias preciosas, meninas aos olhos de Deus. Por favor, garotas, não se entreguem para qualquer rapaz, não caem em qualquer cilada do inimigo. Não cai em qualquer conversinha. A partir do momento que você entender que você é especial, especial para Deus, você já entendeu tudo da sua vida. A sua autoestima melhora, o seu autoconhecimento, tudo que você sabe sobre você, tudo que você entende pelo Criador, tudo isso muda. E eu tô falando isso sem roteiro. Eu realmente escrevi um roteiro, mas eu tô falando do meu coração. Eu espero muito que esse vídeo tenha te ajudado. Nunca se esqueça que você é amada pelo Pai Celestial, um amor que nunca acaba. Ele sente por você um amor, um carinho. Você é especial para Deus e isso não acaba, nunca vai acabar. Por mais pecadores que nós somos, o amor de Deus por nós nunca acaba. As pessoas podem nos deixar no fundo do poço, sem nada, nos sentindo lixo, inúteis. Mas quando nós temos um encontro realmente com o Senhor, nós sentimos: eu sou a princesa amada do meu Deus, do meu Salvador. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Vou deixar aqui para vocês no box de informações todas as informações desse vídeo, tá? E a minha rede social também, que é o Instagram, tá bom? Um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau.